Oi, gente, eu sou a Juliana Baroni, eu faço a personagem Rebeca na novela Cúmplices de um Resgate. Eu queria convidar vocês, sabe por quê? Faltam 10 dias para a estreia da novela. Vai estrear dia 3 de agosto aqui no SBT e está imperdível. Eu queria que vocês acompanhassem a novela com a gente com a hashtag Cúmplices de um Resgate. Eu vou estar no Twitter, eu vou estar no Facebook, eu vou estar no Instagram, eu vou estar no Periscope, acompanhando com vocês o tempo inteiro durante a exibição da novela, tá bom? Um beijo, até lá!